Oh,
Essa gente portuguesa, onde se pede para nada, gente humilde e generosa, como a nossa não há, gente humilde e generosa, como a nossa não há, mas se aperta. Yeah.
Não, não, já não há. Chegando ou não chegando? Agora sim. Boa tarde, minha gente. Boa tarde, gente linda. Ai, boa tarde, minha gente. Boa tarde, gente linda. Ai, viva as festas dos picos soltos. Não sabes como dá alegria. Ai, viva as festas dos picos soltos. Não sabes como é alegria. Vamos embora. Gente linda, que lindo nome que tem. Aguadato, ilha querida, que lindo nome que tem. Tu serás para toda a vida a mãe de todas as mães. Tu serás para toda a vida a mãe de todas as mães. Vamos embora. Para ti estou a cantar. Ai, corri o meu barro alto. Eu para ti estou a cantar.
águas alto, és meu canteiro, sempre a sorrir para o mar. Águas alto, és meu canteiro, sempre a sorrir para o mar. Ótimo! Está uma alegria! Ó Maria, bebeira, fica para aqui! Minha amiga, é assim a que é a fiatar. Toda a gente aí a dançar, que a gente já sabe se temos por aqui para o ano. Felipe Street Hall, vamos dançar para aí, vamos embora. Uma salva de palmas para o Felipe Street Hall, East Providence. Uma salva de palmas para as senhoras da South Warren. Palminhas. Com as aulas, com as lojas. Então assim não é mais bonito, toda a gente a dançar. Viva as nossas Marias de Sassouros! Onde é que está a nossa Maria Madeira? Anda! Oh, Maria! Só aí a sangria! Elas estavam todas aqui a dançar. Quero agradecer aqui à minha amiga Maria Madeira pelo convite. Ai, que dia de alegria!
Marta Rosa. Ai, rapazes, é larga, larga, que o larga é andar. Ai, rapazes, é larga, larga, que o larga é andar. Por favor, vamos bailar. Ai, senhora do nessa casa, por perto, vamos bailar. Grande castigo merece, ai toda a mulher que se casa. Grande castigo merece, ai porque se deixa na cama. Um homem que não conhece, porque se deita na cama. Um homem que não conhece. Ai que diga, só desafio. Não tem diga, só na palha. Ai que diga, só desafio. Ai, minha mãe sempre me disse: não te metas com canalha. Ai, minha mãe sempre me disse: não te metas com canalha. A quem é graça, a quem é graça merecia. A quem é graça merecia. Ai, que pego os pés de cantar. Entra o que tem que acabar. Ai, que perigo tem de lhe dar. O melhor é ter o pai. Ai, eu sempre gostei de ver. O meu lugar faz graça. Eu sempre gostei de ver. O meu lugar faz graça. Sentado no mundo da cama. Até parece uma roça. Sentado no meio da cama.
Thank you.
sem passar. Esta linda brincadeira que a gente vamos bailar, a gentinha da mar. Nos largam da mão, são como a mosca na serra, nunca nos largam da mão. Quantas viagens andam para aí, falam de mim, falam de ti, deixem o saco de mal dizer, toca a bazar e torna.
Meu? Não, porque não é boa. Mais sangria, vamos ficar até a fechar. Oh,
vez.
saímos de Portugal, em vez de bordas de caramelo. Porque afinal foi destas pobres vielas que saímos de Portugal, em vez de bordas de caramelo. Thank you.
Thank you.
grandes festas do Divino Espírito Santo da Nova Inglaterra, com esta cerimónia da benção da massa. E a cerimónia é a responsabilidade ao parte religiosa da cerimónia. Ah, mas vai chover. A gente vai ver como é que sempre vai estar. Enquanto é chover, vai não. Ele vai vir. Um vento bom. Amanhã. Amanhã. Eu chamo de seis. Eu gosto de um bocadinho, Silvia. A gente vê junto. E depois vê um bocadinho. Eu estou toda a semana fechada em casa. Agora já não tenho pequeno, mas de qualquer maneira. Alina, olha para a escola. Mas se quer fazer a tua vida, que é uma escada. É como um amor. Oh my God! Não é isso! Vem tudo! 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 V